vamos começar. A história conhecida como a Mulher Emparedada é uma das mais contadas lendas urbanas e a mais famosa da cidade de Recife. A lenda surgiu a partir da história da jovem Clotilde, a emparedada da Rua Nova, contada originalmente em um folhetim do escritor pernambucano Carneiro Vilela, publicado entre 1909 e 1912. A obra relata o caso de uma jovem rica que fica grávida de um conhecido sedutor da cidade. O pai, ao descobrir a gravidez, manda matar o amante e, antes da história se espalhar, prende a filha em um banheiro de sua casa. Em seguida, obriga um pedreiro a selar o cômodo com tijolos. Segundo o neto do escritor Carneiro Vilela, teria se baseado em um fato verídico para escrever o romance dessa forma. O crime teria ocorrido no primeiro andar de um sobrado da Rua Nova, na capital pernambucana, onde atualmente há um prédio comercial no número 200. Testemunhas contam que, ao pousar em frente ao imóvel à noite, pode-se ouvir os gritos desesperados de uma mulher pedindo socorro, além de ruídos estridentes que seriam de correntes sendo arrastadas. Bom, pessoal, essa foi a lenda de hoje, uma lenda muito curta, mas uma lenda bem resumida. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!